Olá pessoal, bom dia. A gente está aqui é, junto com o pessoal do Grupo Notorium, no projeto Notorium Play OAB. E a gente vai iniciar agora a nossa primeira aula de direito ambiental. Lembrando que, para o pessoal do exame de ordem, direito ambiental geralmente cai em duas questões. O máximo que caiu em cada prova foram quatro questões. Só que às vezes o aluno precisa só de uma ou de duas, né? Então vamos focar nesses assuntos aí, tá certo? Para que a gente possa ter. Sucesso. Tenho certeza que você prestando atenção às aulas e numa terceira aula que a gente está vendo aí de resolução de questão, direito ambiental não vai ser problema para a sua aprovação. Tá certo? Então segue a gente aí que a gente vai começar os assuntos agora. Olá pessoal, vamos então iniciar aí os nossos encontros de Direito Ambiental preparatório para o exame de ordem do projeto do Grupo Notório. Eu queria, antes de começar os assuntos da doutrina específica, a gente escolheu as últimas quatro súmulas do STJ, do Superior Tribunal de Justiça, para comentar, certo? E aí a gente já vai colocando como é que as questões aparecem para vocês. Tá? A ideia é tratar o assunto e eu vou dizer, olha pessoal, geralmente se cabra na questão assim, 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 descarte isso, coloque isso e a gente vai é, tratando dos assuntos, tá bom? Então vamos para o slide aí, onde tem as quatro, as quatro súmulas, tá? E aí eu queria colocar para vocês exatamente a primeira. São súmulas relativamente novas, tá? De 2018. E a primeira, que é a 613, ela diz o seguinte, não se admite a aplicação da teoria do fato consumado... Em tema de direito ambiental, tá pessoal? O que é que acontece? Primeiro, vocês vão ter que de alguma forma lembrar do, do, do contexto e até do texto dessa súmula, tá? O que é que eu quero que vocês lembrem? É, o fato de uma obra, por exemplo, ter sido concluída, o fato de uma obra já estar terminada, porém, se ela tivesse sido feita de forma irregular ou num local irregular não significa dizer que essa obra vai ali permanecer, tá certo? Às vezes as pessoas têm uma tese nos processos, né, os advogados que trabalham nessa área, a gente tem uma tese no processo de dizer, olha, houve o fato consumado, a obra já se consolidou, tá? E o STJ, depois de várias e várias decisões, por isso que se transformou numa súmula, né? Decidiu o seguinte, olha, em se tratando de dano ambiental, em se tratando de direito ambiental, não existe um fato consumado, especialmente um fato em que garanta a permanência de uma, de uma ilicitude, podemos dizer assim. Na prática, apesar da obra, apesar do fato consumado existir, pode ser que, havendo a ilicitude, o causador ou os causadores do fato, eles sejam obrigados a desfazer aquilo que eles causaram. Né? Tentar buscar a recuperação. Tá? Coloquem uma coisa na cabeça de vocês. A ideia da legislação ambiental no Brasil é evitar que o dano ocorra. Se o dano ambiental ocorrer, ponto principal é recuperar aquilo que foi degradado. E, no terceiro caso, haver a punição. Certo? A ideia é isso. O direito ambiental tenta, dentro da sua. Do seu conjunto de normas, tá? Não necessariamente leis, normas, portarias, resoluções, tudo, certo? Evitar que o dano ocorra. E o, qual é o principal objetivo, se ele ocorrer? Recuperar aquilo que foi degradado. Tentar trazer o status quo anterior, né? Claro, do que havia ali naquela situação. Tá certo assim? Então, não se aplica a teoria do fato consumado em tema de direito ambiental. Segunda súmula, vamos lá para o slide. Ó. A inversão do ônus da prova aplica-se às ações de degradação ambiental. Pessoal, lembrem o seguinte: ó, direito ambiental é um direito difuso, também chamado de direito de terceira geração ou dimensão. Isso vive caindo em prova, inclusive do exame de ordem. Tá? Mas concurso para juiz, concurso para promotor, concurso para defensor, cai também. Então lembra, direito ambiental é um direito difuso, que tem as características do direito ambiental aí, nesse caso, previstas lá no artigo 81 do Código de Defesa do Consumidor. Isso que eu vou explicar agora, tanto vai valer para direito ambiental como para direito do consumidor, tá certo? Presta atenção. Ó. Sendo direito difuso de terceira geração ou dimensão, é, se busca a tutela de direitos transindividuais indivisíveis. Com titulares indeterminados e ligados por circunstâncias fáticas. São as quatro características do direito difuso. Vou repetir, ó. Transindividuais, indivisíveis, com titulares indeterminados e ligados por circunstâncias fáticas. Certo? Nessas quatro características, tenta-se promover a tutela de interesses transindividuais, que vai ensejar o quê? A inversão do ônus da prova. Professor. Sempre ocorre a inversão do, do ônus da prova nas lides ambientais? Não, não é sempre, tá certo? Mas é muito semelhante ao código de defesa do consumidor, certo? Então, o que é que o STJ entende através da súmula, certo? A inversão do ônus da prova aplica-se às ações de degradação ambiental. Pode cair na prova da OAB, então, para vocês da seguinte forma: uma empresa é X Acusada de cometer um dano ambiental, que é a poluição de uma lagoa, foi acionada pelo Ministério Público Estadual através de uma ação civil pública. Aí vem os itens. Tá? Diante da situação hipotética, marque o item correto. Então vamos lá. De acordo com o entendimento do STJ, é possível haver a aplicação da inversão do ônus da prova nesse tipo de processo? Sim. Tá certo? Eu não estou entrando aqui no mérito se isso é justo, se é bom se é ruim, tá certo? Não, A, a gente poderia até depois discutir isso no outro canto. Não é o caso agora. Tá? Aqui é só entender o seguinte: que pode haver que aplica-se a teoria da inversão do ônus da prova nas ações que envolvem degradação ambiental. Por quê? Porque tem um entendimento que se prevalece o interesse coletivo em detrimento do interesse individual. E podem ter certeza, tá? praticamente todas as ações que envolvem, ações judiciais que envolvem questões ambientais, elas são baseadas em perícia. A gente precisa de um perito no processo judicial. certo? Não estou dizendo que o juiz vai julgar de acordo com o que o perito disser, mas sempre demanda uma perícia. Tá? E aí quem é que vai custear essa perícia? Tá certo? Quem é que vai determinar que ela seja feita? O juiz determina, mas na maioria das vezes cabe o ônus de se provar isso para o degradador, geralmente uma empresa ou uma pessoa física, uma pessoa jurídica ou uma pessoa física que vão é, acabar tendo que provar que não foram responsáveis por aquele dano. Deu para entender? Então, essa inversão do ônus da prova, ela está ligada exatamente à, à similaridade que há entre direito ambiental e direito do consumidor. E lembra, tá? Tanto para ambiental como para consumidor. Direito ambiental é um direito difuso, de terceira geração ou terceira dimensão. Essa característica do direito ambiental de terceira geração de dimensão, pessoal, pode ser cobrada tanto em questões objetivas como na segunda fase do exame de ordem, para que você discorra, por exemplo, sobre as gerações primeira, segunda, terceira e as características de cada fase da evolução da ciência jurídica, tá? Então, às vezes vocês lembram muito da questão da lei, né? De, de, às vezes até de decorar os artigos, decorar os incisos e tudo. Mas essa parte é um pouco mais doutrinária, de classificação do direito, tá? Das disciplinas introdutórias ali, primeiro, segundo semestre de graduação. Não esqueçam disso, tá? Porque vez por outra isso é cobrado em prova. Tá legal? A ideia da gente é preparar de uma forma mais simples e mais objetiva para que você tenha sucesso. Tá? Claro, Luiz, é, pode cair uma questão nada a ver com o que você está falando? Pode. Mas a tendência é que vá cair em cima do que a gente está explicando aqui nesses encontros. Né? Não é um, um tiro, não é uma aposta, não. Isso é feito em todas as questões, pessoal. Todas as questões. Desde quando o exame de ordem foi unificado já foram analisadas pela gente, no direito ambiental, todas. Então a gente sabe mais ou menos como é que a banca cobra, tá bom? Terceira súmula, vamos lá para o slide. As obrigações ambientais possuem natureza próprio-terrém, sendo admissível cobrá-las do proprietário ou possuidor atual e ou dos anteriores, a escolha do credor. Olha que súmula interessante, tá? Primeiro, lembre-se o que é próprio terreno, né? Próprio terreno vem do direito civil, especialmente dos direitos reais, ou direito das coisas, é chamada das duas formas. Próprio terreno é o que É o proprietário do bem, é o proprietário da coisa. Geralmente se discute isso, nada a ver com o ambiental, tá? Só fazer uma analogia. com, por exemplo, ah, Luiz, você tem um apartamento e lá deve o condomínio do apartamento, né? Eu vendo esse apartamento, o novo proprietário assume o ônus, já que a dívida é do imóvel. Né? A dívida é próprio terrem, ela está ligada ao imóvel. Nas questões ambientais, da mesma forma, pessoal. Entenda o seguinte, primeiro, a busca do legislador, lembra que eu falei no início, é em busca da recuperação do que foi degradado. Via a recuperação do bem em si ou de indenização. A legislação brasileira, e fica essa dica, ela busca sempre por uma solidariedade na responsabilização pelo dano ambiental. Então, vou dar uma dica. Se cair algum item, e você está em dúvida, Luiz, caiu o item, me lembrei da tua aula e estou em dúvida, busque aquele item que tenha o um máximo de pessoas responsáveis pelo dano ambiental. Porque a tendência é ser sempre solidário. Tanto no direito civil, desculpa, tanto na responsabilidade civil, na responsabilidade administrativa e na responsabilidade penal. Inclusive na lei de crimes ambientais, isso está claro lá nessa questão de solidariedade, com a participação de coautoria. Tá certo? Bom, vamos seguir. O que é que essa súmula está querendo dizer? É o seguinte: que se o dano, o dano ambiental ocorrer sobre um imóvel, poderá ser responsabilizado ou utilizado. Para indenizar aquele dano, o proprietário atual ou o possuidor atual, o proprietário ou o possuidor anterior, que provavelmente é quem causou o dano, ou os dois. Ou os dois. Tá certo? O que é que o STJ está querendo? O máximo de pessoas possíveis para que haja a possibilidade de indenização pelo dano ambiental. Eu sei que vocês que, que estão nos assistindo começam a ter algumas dúvidas. Tipo, a Luísa, então vamos lá. Vamos para um caso prático. Eu gosto sempre de colocar exemplo porque eu acho que fica mais fácil de você lembrar na hora da prova, tá certo? Vamos pensar o seguinte: é, eu tenho uma fazenda, certo? E em maio desse ano eu cometi uma degradação lá. Na área de preservação permanente da margem da lagoa da minha fazenda. Maio. Em julho, eu vendi o imóvel para um terceiro. Em julho. Um mês depois, o Ibama passa lá, fiscaliza a fazenda e vê a degradação no, no imóvel. O que é que essa súmula está dizendo? Pode ser responsabilizado pelo dano. Tanto eu, que era o proprietário possuidor anterior e realmente que causei, como o atual proprietário que foi o que comprou o imóvel de mim em julho. Entendeu? Há uma solidariedade. Claro que eu não. Desculpa. Claro que o novo proprietário não vai responder nesse caso por um crime ambiental, porque ele nem causou. Ele só comprou o imóvel e o imóvel já estava degradado. Mas ele pode responder civil e administrativamente, por conta da obrigação própria renda. A pergunta que vocês podem estar pensando é a seguinte, professor, e se o atual proprietário for condenado, ele pode regressivamente ir contra quem realmente causou o dano? Claro que pode. Isso acontece muito, tá certo? O que é que as pessoas fazem então na prática hoje, pelo menos as pessoas que tenham mais cuidado, é fazer o que a gente chama de due diligence ambiental. Eu vou adquirir um imóvel. Uma empresa chega aqui na minha cidade, acontece muito isso no nosso estado, ele vai adquirir um imóvel, ele quer saber se aquele imóvel está sujeito ou não a algum tipo de autuação ambiental. Aí a gente faz uma verdadeira vasculhada para saber a situação daquele imóvel, porque ela não quer adquirir um passivo ambiental, entendeu? O due diligence, o compliance, começaram com questões trabalhistas e tributárias. E hoje também estão na seara ambiental. Resumindo para a prova, o credor, ou seja, quem quer ser indenizado, pode vir a buscar essa indenização tanto do atual como do anterior, proprietário ou possuidor. Certo? E aí, entre eles, claro, eles podem se resolver na questão de quem realmente causou o dano, mas a indenização poderá ser buscada dessa forma. Tá certo assim, pessoal? Solidariedade na responsabilização por danos ambientais. Quarta e última súmula, vamos lá? Ela diz assim: é a 629, ó. Quanto ao dano ambiental, é admitida a condenação do réu à obrigação de fazer ou a de não fazer, cumulada com a de indenizar. Lembra que eu falei isso? Primeiro, pode haver uma condenação que é uma obrigação de fazer ou não fazer. A empresa lá está cometendo a poluição todo dia via chaminé, via efluentes que joga dentro de uma lagoa, dentro de um rio, por exemplo. Todo dia, ela pode ser condenada à obrigação de não fazer, né? Parar aquilo ali, certo? Ou a de fazer, que é ela está irregular porque, por exemplo, ela está sem licença ambiental e ela é obrigada a retirar a licença ambiental. E além disso e geralmente tem isso. Vai ter uma condenação cumulada com a obrigação de indenizar. Certo? Eu não estou falando aqui dos autos de infração dos órgãos ambientais. Eu estou falando de uma possível condenação judicial. Na verdade, o STJ definiu isso. Certo? Nos crimes, e até nas infrações administrativas, nos crimes ambientais tem muito isso da pena de reclusão prisão e multa. Né? O auto de infração tem algumas penas que são advertência e multa, embargo e multa. Então geralmente vem com um pagamento de alguma coisa, tá certo? Pagamento de alguma coisa. Então pessoal, não desassociem tá a questão de direito ambiental com pagamentos, porque a nossa disciplina no dia a dia ela é muito ligada às questões econômicas, tributárias financeiras e assim vai, certo? assim? Então, para iniciar o nosso encontro, essas quatro súmulas aí que são assuntos recentes, tá, que podem cobrar, ser cobrados na prova de uma forma muito tranquila, certo? É, elas já foram apresentadas aí para vocês, tá certo? assim? Vamos iniciar é, o conteúdo mais positivado, né? As normas então de direito ambiental, tá certo? Vamos lá para o slide. Vou passar aqui. O... Se você disser assim para mim, Aluísio, é... eu só tenho tempo para estudar um assunto para a prova da OAB de Direito Ambiental. É muita coisa, eu trabalho e tal. Eu ia dizer, olha, leia o artigo 225 da Constituição. O artigo 225, ele é chamado de capítulo do meio ambiente na Constituição Federal, certo? A Constituição Brasileira, ela dedicou um único artigo, que hoje tem sete parágrafos, tá? tratando da tutela do patrimônio ambiental. Então, a gente vai utilizar esse artigo hoje como uma referência dos assuntos que podem cair. Tá? Até porque toda... A legislação infraconstitucional, certo? É exatamente a matéria que está prevista no edital. Então, quando a gente vira um tópico, trata disso, vê como é cobrado em prova, tá certo? E aí não vai ser problema para vocês, tá bom? Vamos para o caput, tá? Coloca o slide aí na tela. Vamos para o caput. Ó. Agora vamos, vamos ficar com o texto, certo? Da Constituição. Ele diz assim no artigo 225. Ó. Todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo e é essencial a sadia qualidade de vida, impondo-se ao poder público e à coletividade, o dever de defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações. Tá? Vamos, seguir, vamos seguir no texto, na tela? Melhor. Quero comentar com vocês alguns pontos, tá certo? Ó, eu vou marcar aqui para ficar mais fácil. Quando ele coloca todos, todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Isso tem a ver, pessoal, com o direito difuso que eu acabei de falar, certo? Todos. Quem são esses todos? Todos os titulares do direito indeterm... do direito transindividual. Aí, vamos lá. Todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Olha a segunda observação que eu quero fazer. Ó. Bem de uso comum do povo. Eu sempre falo isso nas aulas. Tá? É... O patrimônio ambiental, ele não é para ficar ali parado não, pessoal. O patrimônio ambiental, ele é para ser utilizado. Agora essa utilização ela é feita de uma forma o quê? Regrada pelo poder público. A visão do direito ambiental brasileira, anotem aí, é uma visão antropocêntrica. Antropocêntrica. Quer dizer, o homem, o ser humano ele é o destinatário principal das normas ambientais. Não é o animal, não é a planta, não é. Isso aí, claro, tem a proteção, tem a tutela. Eu vou usar muito essa expressão tutela, tá? Porque é cobrado em prova. Tutelar, proteger. Certo? Mas o principal é o ser humano. O principal, não. O prioritário é o ser humano. Por quê? Porque a visão do direito ambiental brasileiro, ela é antropocêntrica. Isso já caiu em prova. Certo? E os bens ambientais, eles são bens para serem utilizados pela população. Agora, essa forma de utilizar esses bens é uma forma bem regulada. Às vezes, não se pode nem tocar no bem ambiental. Mas pode se utilizar de alguma forma, nem que seja uma forma de contemplação. No turismo ecológico, nas aulas de campo, de educação ambiental. Entendeu? Então, é, às vezes caem alguns itens, não uma questão inteira, uns itens que falam assim: que a proteção do meio ambiente no, pela legislação brasileira não possibilita o uso dos bens ambientais. Falso. Falso. Possibilita. Regula, agora com seus limites. Tá certo? Vamos voltar para o texto. Ó. Bem de uso comum do povo e é essencial a sadia qualidade de vida. Olha essa observação aqui agora. Impondo-se ao poder público e à coletividade. Duas observações que eu quero fazer aí. A tutela do patrimônio ambiental brasileiro. Não é uma faculdade, não é uma opção, é uma obrigação do poder público. E do poder público nas suas três esferas, federal, estadual e municipal. Vou até abrir um parênteses e vou logo dizendo. A competência material ou competência administrativa, tá certo? Para se proteger o meio ambiente no Brasil é uma competência comum. Vou repetir, a competência administrativa ou material de tutela do patrimônio ambiental brasileiro é comum. Entre quem, professor? Entre a União, Estados, Distrito Federal e municípios. Onde é que está isso? Artigo 23 da Constituição. Para prática, para você lembrar na prova. É por isso, então, professor, que uma determinada empresa X pode ser fiscalizada pela União. Pode ser fiscalizada pelo órgão estadual ou pode ser fiscalizada pelo município, caso o município tenha um órgão ambiental que faça essa função. Pode? Pode, a competência é comum. Por isso que às vezes vocês veem na, na imprensa, ah, o IBAMA embargou tal empresa. A Semas, no órgão estadual, ou quem estiver nos assistindo aí de outros estados, cada um tem seu nome, certo? É, autuou tal empresa. Ou então um órgão municipal. Por quê? Porque a competência para fiscalizar, a competência para autuar, a competência para licenciar, ela é comum. Depois a gente vai ver que tem uma divisão. Quem faz o quê? Mas que todos podem fazer? Podem. Tá certo assim? Então, primeira observação, ó, se cair alguma questão falando, é optativo o poder público municipal tutelar o patrimônio ambiental brasileiro? Falso. Não é optativo, é obrigatório. E toda vida que a gente tem uma ação. A gente tem uma questão de omissão bem similar. Toda vida que eu tenho bônus, eu tenho um ônus em qualquer contrato, em qualquer coisa da vida. Presta atenção. Então, na hora que o Estado, o Estado que eu quero dizer nas suas três esferas, tá certo? União, Estado, Distrito Federal e Município, ele tem o bônus de fiscalizar, o bônus de autuar, o bônus de embargar, se é que a gente pode chamar isso de bônus, ele também tem um ônus. Que é que eu quero, onde é que eu quero chegar? É que se o poder público tem essa faculdade, se ele for omisso, se ele vacilar, ele poderá ser responsabilizado por omissão. Lembra do maior acidente ambiental que a gente teve no Brasil? A queda da barragem da Vale, lá em Minas Gerais. Muitas vezes. Não estou aqui entrando no mérito do processo, tá? Mas muitas vezes vocês devem ter ouvido na imprensa assim: olha, a Vale vai ser responsabilizada e os órgãos que deveriam ter fiscalizado e foram omissos também serão responsabilizados. Certo? Por quê? Porque não é uma opção, é uma imposição da Constituição para que o poder público faça a proteção dos bens ambientais. Certo? Aí, outra observação disso que eu marquei no texto. Volta lá no texto. Oh, Impondo-se ao poder público e à coletividade. Isso chama-se de princípio da participação. Se cair algum item na prova. É exclusivo do poder público, por ter o poder de polícia, fazer a proteção do patrimônio ambiental no Brasil? Falso. Cabe ao Poder Público e à coletividade. Claro que a sociedade não tem os mesmos sociedade civil, eu, vocês aí, não possuem os mesmos instrumentos de atuação e de ação do que o Poder Público. Né? Eu não tenho poder de polícia. Eu não tenho poder de lavrar um auto de infração, certo? Mas a gente pode atuar no sentido de proteger o meio ambiente de outras formas via ação popular, via denúncia, via participação em comunidades, em conselhos que tenham a ver com essa relação. Certo? Via participação através de organizações da sociedade civil, as ONGs, por exemplo. Certo? Então assim, como é que pode cair na prova? É excluindo a coletividade dessa responsabilidade, ou então dizendo que é facultativa ao poder público? Não tá certo? Não, aos dois. Tá certo? Vamos seguindo o texto. O dever, tá? Aqui é o U, foi erro meu, é um o. O dever de defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações. Pessoal, o dever de defendê-lo e preservá-lo o quê? O meio ambiente ecologicamente equilibrado. Eu ainda tô no caput do artigo. Certo? E no finalzinho do nosso caput, do 225, quando ele fala o dever de defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações, presentes e futuras gerações, a Constituição Brasileira positivou o princípio mais famoso do direito ambiental. É o princípio do desenvolvimento sustentável. Meu amigo, pode ser que você nunca tenha estudado direito ambiental na vida, mas você já ouviu essa expressão, desenvolvimento sustentável. Ou sustentável. Né? Isso é tratado em outros cursos de outras ciências, muito pelos nossos políticos quando estão se candidatando. Né? Eu falo muito isso, eles falam: ah, eu vou batalhar por educação, segurança e desenvolvimento sustentável. Pode ser até que ele não saiba o que é, eu acho até que ele não sabe, mas é uma coisa que chama atenção. Mas, para. Questão de prova, vamos lá. Houve a positivação do princípio do desenvolvimento sustentável na legislação brasileira? Sim. Na verdade, essa positivação ela existe desde 1981 com a Política Nacional de Meio Ambiente, Lei 6938 de 81. Só que a Constituição recepcionou essa lei, tá? A lei é de 81, a Constituição é de 88. Ela recepcionou essa lei. Beleza. Vamos seguir. O que é que quer dizer isso então, professor? Quer dizer o seguinte, que toda nação, que é que o princípio do desenvolvimento sustentável é, deve contemplar. Toda nação tem o direito de se desenvolver, de crescer. Mas deve fazer de uma maneira equilibrada que as futu para que as futuras gerações, os nossos netos, os nossos filhos, também tenham acesso aos bens ambientais de hoje. Que não levem os bens ambientais, animais, plantas e tudo, à exaustão, à extinção tá entendendo? Sempre busca esse equilíbrio, tá certo? Não é impedir o uso dos bens ambientais em prol das gerações futuras, não é impedir o uso pelas gerações atuais, é regulamentar, é usar de forma equilibrada para que as gerações vindouras, que ainda nem nasceram, também tenham acesso a esses bens ambientais. OK? Encerramos aqui o nosso primeiro bloco e já já a gente retorna. Pessoal, voltando aí para o nosso segundo bloco, qual é o objetivo? É comentar o restante do artigo 225 nos nossos próximos três blocos, tá certo? Tem muita coisa para a gente falar, então vamos seguir. Na tela, volta, coloca o slide aí, por favor. Na tela tem o um caput que a gente já comentou, certo? O caput do artigo 225. Aí eu vou passar aqui para o parágrafo primeiro, que diz o seguinte: para assegurar a efetividade desse direito, incumbe ao poder público. Que direito? O direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, certo? O parágrafo primeiro vem com vários incisos, e nós temos, na verdade, sete parágrafos, como eu falei, do 225. Vamos para o primeiro inciso agora, vamos correr um pouquinho mais. Diz aí, ó, inciso 1, cabe ao poder público, preservar e restaurar os processos ecológicos essenciais e promover o um manejo ecológico das espécies e ecossistemas. Todos os meus textos nos slides, quando eles estão sublinhados, é porque já foram objetos de prova, já questão de prova, tá certo? Então, quando a Constituição diz: "Cabe ao poder público preservar e restaurar os processos ecológicos essenciais", que cabe ao poder público agir na preservação desses bens, certo? E na restauração deles. Restauração, legalmente falando, é uma espécie de recuperação, tá, pessoal? Isso aí vai estar lá na lei é 9985 de 2000, certo? Restauração é quando você busca recuperar aquele bem ambiental se aproximando o máximo da originalidade. Por isso que as obras de arte, os prédios que são tombados, eles passam por um processo de restauração. É buscar o quê? Recuperar, se aproximando ao máximo da originalidade, certo? Vamos lá pro texto, ó. Preservar e restaurar os processos ecológicos essenciais e promover o manejo ecológico das espécies e ecossistemas. Tá certo? Promover o manejo. Aqui, ó. Promover o um manejo ecológico. Esse manejo ecológico é a forma de manusear as espécies, incluir animais, retirar, diminuir a população. Trocar tipos de vegetação é o manejo ecológico que pode existir. Cabe ao poder público exercer essas duas funções. Tá certo? Vamos para o inciso 2. Texto. Ó, interessante esse inciso que eu quero comentar algumas coisas objeto de prova, tá? O que é que esse inciso diz? Preservar a diversidade e a integridade do patrimônio genético do país e fiscalizar as entidades dedicadas à pesquisa e à manipulação do material genético. Pessoal, Lei 11105 é a lei que regulamenta as formas de podemos dizer de pesquisa com material genético no nosso país, tá? Chamada também Lei dos Transgênicos. Tá certo? Lei dos Transgênicos. Eu queria Comentar algumas coisas com vocês, a gente não vai comentar essa lei, tá? Mas algumas coisas que podem ser cobradas dessa lei. Primeiro, a lei dos a conhecida lei dos transgênicos, ela regulamenta, ela possibilita a realização das pesquisas no Brasil com materiais geneticamente modificados, que são chamados transgênicos, tá certo? Pode ser, ser chamado dessas duas formas na prova para vocês tá o que é que mais importante eu acho que tem para vocês lembrarem dessa lei primeiro pode cair na prova a clonagem humana no Brasil ela é literalmente taxativamente proibida tem lá um, um artigo um inciso da lei é proibido no Brasil a clonagem humana dois tá as pesquisas feitas com material genético elas sempre têm como titulares pessoas jurídicas. Tá certo? A titularidade de pesquisas com materiais genéticos no Brasil deve obrigatoriamente ser de pessoas jurídicas. Eu não estou dizendo que pessoas físicas não possam fazer as pesquisas. As pesquisas são feitas através de pessoas físicas professores, alunos, né, mestrandos. Pessoal que está na vida acadêmica fazendo pesquisa ou nos laboratórios. Mas a titularidade, quando precisa, por exemplo, de licença ambiental para fazer essas pesquisas, a titularidade sempre no Brasil é de pessoa jurídica. Eu gosto de chamar a atenção desse sempre, desse nunca, porque são exceções difíceis de acontecer, mas que às vezes levam você a erro na prova. Por que, que existe isso, professor? Porque a ideia é você, se houver algum dano poder ter uma pessoa jurídica para responsabilizar por aquele dano. Por isso que, prestem atenção, quando vocês veem é, programas na televisão que tratam mais de, de pesquisa, tipo esses Globo Repórter, Globo Rural, essas coisas assim, né? o repórter sempre vem e diz assim, ó, ah, o Instituto Tecnológico X, a Universidade Y, a empresa tal está realizando pesquisa com material genético. Por quê? Porque sempre o titular dessas pesquisas é uma pessoa jurídica. Tá certo? E lembrar que a clonagem humana, aqui no Brasil, ela é proibida. Tá certo? Caberia aqui umas quatro aulas sobre essa lei. É só você sempre lembrar, assim, que a pesquisa ela é regulamentada. Quando essa lei entrou em vigor, tá? Eu queria abrir um parêntese também. A 11.105. Houve uma ação direta de inconstitucionalidade contra essa lei. E o STF julgou a ação improcedente. Isso já foi questão de prova. Tá? O STF julgou a ação improcedente. O que manteve a atual lei em vigor, possibilitando a realização dessas pesquisas. Tá certo? Então elas, são, elas podem ser realizadas. E aí a gente tem um conselho... Nacional de Biossegurança e um Conselho Técnico de Biossegurança. O Conselho Nacional ele é vinculado diretamente ao Gabinete do Presidente da República e o Conselho Técnico, como o nome está dizendo, composto de técnicos. Esse conselho é que diz quais são as pesquisas com materiais genéticos realizadas no Brasil que dependem de licença ambiental. Nem todas precisam, algumas precisam. Agora, se aquela pesquisa que a pessoa está realizando, certo? Precisa de licença ambiental e aquela pessoa jurídica não tem a licença, ele está cometendo, está incorrendo em crime ambiental e cometendo uma infração administrativa ambiental. Porque necessitaria de licença e ele está fazendo sem. Tá certo? Só que não é não, não é o Aloísio, nem você que vai dizer quais são as pesquisas é, sujeitas à licença ambiental. Tá certo? Não, não é a gente. É esse conselho que diz. Se for necessário, tem que tirar a licença ambiental antes do início das pesquisas. E uma das principais preocupações, pessoal, que isso também pode ser item de questão de prova, tá? Uma das principais preocupações que se tem em relação ao material genético é o descarte do material. Depois de fazer a pesquisa, aonde vai ser, entre aspas, jogado fora esse material? Tá certo? Aí, exatamente a licença ambiental, ela cuida disso, não só disso, né, mas do descarte também, no sentido de que o descarte do material utilizado seja feito da forma correta para não causar nenhum tipo de poluição no meio ambiente. O cara não pode pegar um material que foi utilizado por uma universidade, num curso X, por exemplo, de medicina, farmacologia, alguma coisa assim, pegar esse material e simplesmente jogar na beira de uma lagoa ou de um rio, porque isso pode causar danos. E a maioria dos danos ambientais elas são o quê? Eles são o que? Irreversíveis. Então a gente tem que ter cuidado em relação a isso. Tá bom? Vamos seguir? Vamos para a tela. Próximo inciso. Inciso que cai demais, pessoal. Pode deixar esse texto aí, por favor, na tela, que eu... é um dos. Não é exagero, tá? Da minha parte, mas esse inciso, o inciso 3 do parágrafo primeiro, pessoal, é um dos três mais cobrados em prova de direito ambiental no Brasil todo e eu vou dizer como é que ele é cobrado tá certo como é que cai para vocês isso aqui primeiro vamos estudar só o um inciso depois eu falo qual é a lei que regulamenta ele incumbe ao Poder Público vamos lá definir em todas as unidades da federação espaços territoriais especialmente protegidos Vamos colocar aqui. Eu quero marcar para vocês. Ó. Definir espaços territoriais e seus componentes a serem protegidos. Que espaços são esses, pessoal? É, são as unidades de conservação. Unidades de conservação. Certo? Aí vem a pegadinha do, das provas. Ó. Sendo. A alteração e supressão permitidas somente através de lei. Vedada qualquer utilização que comprometa a integridade dos atributos que justifiquem a sua proteção. A pegadinha está aqui, pessoal, ó, que é o que cai em quase tudo que é concurso. Ó. Sendo a alteração permitidas somente através de lei. Alteração ou supressão. Vamos lá, vamos pro texto. Continua no texto aí. Ó, o, que é que, o que é que esse inciso está dizendo na prática? Esse inciso está dizendo o seguinte, pessoal: que a criação de uma unidade de conservação, a criação de uma unidade de conservação, ela pode ser feita por qualquer instrumento legal. A criação. Mas, depois de criada. Ela só pode ser alterada ou suprimida através de lei. Lei mesmo. Como é que cai nas provas? Desse jeito que eu vou dizer agora. Ó. O prefeito do município X criou uma área de proteção ambiental no seu primeiro mandato. A área de proteção tem 20 hectares de extensão. Aí, pá, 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 aí continua no item. Aí vem os itens. Continua no enunciado e vem os itens. Aí vem. No segundo mandato, o mesmo prefeito deseja reduzir o tamanho dessa unidade de conservação para 15 hectares. Exemplo. Aí. Sendo que essa redução pode ser feita através de decreto? Falso. Pode ser feita através de portaria? Falso. Falou em reduzir. O tamanho de uma unidade de conservação só pode ser através de lei. Agora, se o item disser que ele quer ampliar uma unidade de conservação, pode fazer pelo mesmo instrumento legal que criou a unidade ou um hierarquicamente superior. Então, nós temos aí quatro situações, tá? Presta bem atenção agora. Ó. Professor, o poder público quer criar uma unidade de conservação. Criar qualquer instrumento legal. Ele quer alterar ou suprimir. Somente através de lei. Quarta opção. Ele quer ampliar. Pode ser pelo mesmo instrumento legal que criou ou um hierarquicamente superior. Certo assim? Essas são as quatro situações. As unidades de conservação. Nós temos no Brasil dois grupos e 12 espécies. Lá estão APA, Resex, os parques, Reserva Particular de Patrimônio Natural. Tem 12 espécies que vai ser. A gente vai tratar um pouco disso no nosso próximo encontro, certo? Lá mais na frente. Mas, por enquanto, eu queria só que vocês aprendessem esse inciso. Esse inciso. É regulamentado pela Lei 9985 de 2000, a lei chamada Sistema Nacional de Unidades de Conservação, também conhecida como SNUC. Tá? E aí eu vou dar uma dica, tá, pessoal. Eu já contei, não é por acaso, eu já contei. Desde quando o exame de ordem foi unificado, essa lei, a 9985 de 2000, que é a lei do SNUC, é a lei que é a mais cobrada em prova nós já tivemos exames de ordem que as duas questões de direito ambiental foram dessa lei então a gente não vai deixar de tratar ela não certo eu vou claro que eu vou tratar um pouco dela com vocês porque a probabilidade dela ser cobrada é muito grande mas eu ainda estou no inciso da constituição tá e por enquanto o que vocês precisam saber são esses quatro pontos criar uma unidade de conservação qualquer instrumento legal reduzir ou alterar somente através de lei ampliar aquilo que já foi feito pelo mesmo instrumento legal que criou a unidade de conservação ou um hierarquicamente superior. Tá certo? Vou dar um exemplo aqui só para você ilustrar. Um exemplo de Fortaleza, Ceará, tá? O governador do estado criou o Parque Ecológico do Cocó. Quem é de Fortaleza conhece isso, quem é de fora fica ali próximo a um shopping center da cidade, passou perto com certeza, tá? Ele criou. Criou, por exemplo, através de decreto. Não interessa, porque ele cria através de qualquer instrumento legal. Ele foi criado pelo governo do Estado. Hoje, se alguém quiser diminuir o tamanho do parque do Cocó, não pode ser feito através de decreto. Só pode ser através de lei. A criação também da unidade pode ser feita por qualquer ente. Tá certo? União. Estado ou município. É tanto que nós temos APAs e parques federais, estaduais e municipais. Por quê? Porque a lei permite isso. Em todos os estados da federação. Tá certo? Mais na frente a gente vai ver essa lei com um pouco mais de cuidado. Mas as unidades de conservação, pelo menos as que são mais cobradas em prova, são as APAs, área de proteção ambiental, os parques, que pode ser estadual. Federal ou municipal, dependendo de quem criou. Resex, que são as reservas extrativistas. Isso aí, professor, onde é que eu encontro? Na Lei 9985 de 2000. Tem lá os dois grupos de unidade de conservação, e, e cada grupo, um tem sete espécies, outro tem cinco, que somando das 12, das 12 espécies de unidade de conservação. Tá bom? Vamos seguir. Inciso 4. Interessante esse inciso e vai abrir aí algumas discussões que eu quero usar a tela com vocês. Certo? A, a lousa. Está no texto ainda, fica no texto. Ó, exigir na forma da lei, a gente ainda está comentando o parágrafo primeiro, exigir na forma da lei para a instalação de obra ou atividade potencialmente causadora de significativa degradação do meio ambiente, estudo prévio de impacto ambiental, a que se dará publicidade. Pessoal, esse inciso, tá? Vem a imagem para mim agora, para usar a tela aqui. Ó. Esse inciso, ele fala o seguinte: ele trata de um estudo ambiental que a gente tem várias espécies, tá certo? De estudo. O mais famoso é esse aqui, ó. E Barra rima. Que significa estudo de impacto ambiental com respectivo relatório de impacto no meio ambiente. Por que, que eu estou fazendo questão de escrever isso aqui? Porque às vezes na prova de ambiental cai só a sigla. E aí para você não ficar perdido. E um, uma outra observação, pode cair também assim, ó. É PIA rima. Tá? Pode cair com esse P aqui. Os dois, seja EIA ou EPIA, é a mesma coisa. Tá certo? É só porque em 86, quando isso foi criado, em 1986, através de uma resolução do Conama, se chamou de EIA-RIMA, Estudo de Impacto Ambiental. Aí a Constituição, do jeito que está no inciso 4, chamou Estudo... Prévio de impacto ambiental, por isso que pode vir com esse P aqui. Tá certo? Porque às vezes, eu, se eu não falar do P, aí você está na prova, ah, o professor falou que é E e a rima. Aqui tem um P, aí taca falso lá. Não é. Certo? Onde é que eu quero chegar? Esse estudo é o mais complexo e mais completo que tem dos estudos ambientais. É o mais famoso, é o mais caro. Vamos para algumas coisas taxativas do inciso. Ó. Ele diz assim: vamos voltar lá para o texto, por favor. Ó, ele diz assim: ó. É, atividade de significativa degradação do meio ambiente. Toda vida, pessoal, toda vida, isso é taxativo que eu vou falar agora. Toda vida que cair significativa. O estudo a ser realizado é o que eu coloquei para vocês. Então vamos lá. Essas coisas taxativas são bom da gente explicar, tá? Professor, só existe aí a Rima? Não, existem vários outros estudos ambientais. Mas se o órgão ambiental entender, certo? Que ou já tiver prevista, porque tem resoluções que já prevê isso, que aquela atividade é de significativo impacto ambiental. Obrigatoriamente, o estudo ambiental a ser produzido é o EIA-RIMA. Tá certo? Professor, o órgão ambiental pode exigir do empreendedor o EIA-RIMA sem a atividade ser de significativo impacto ambiental? Pode, desde que ele fundamente. Mas o contrário. Se a atividade for de significativo impacto ambiental, pode abrir mão do EIA-RIMA? Não. É obrigatório. E aí eu quero chamar a atenção para vocês o seguinte: olha aqui na lousa. Ó, que aí eu já vou explicar um outro assunto, que não é da parte constitucional, mas é que trata de licenciamento ambiental. Como é que funciona na prática? E aí eu vou dizer como é que. Você tem uma empresa, como é que é cobrado em prova, ó, pessoal? Você tem uma empresa que ela vai pedir a licença ambiental no órgão ambiental, tá certo? Se fosse o federal, eu já sei que é o Ibama, tá? Mas podem ser estadual ou municipal. Então a empresa ela vai pedir a sua licença ambiental. Licença. Vamos lá. Ela pede a licença no órgão ambiental. Beleza. Se o órgão entender que aquela atividade é de significativo impacto ambiental, tá, ela vai exigir da empresa a elaboração do EIA-RIMA. O que é que acontece na prática? E aí eu vou para as questões. A empresa. Ela contrata, pessoal, uma consultoria ambiental. Que vai, obviamente, se ela contrata, ela paga por isso. A empresa paga. A consultoria ambiental elabora o estudo ambiental. Que é levado para o órgão ambiental analisar o estudo. Certo? Questões de prova. Aquela primeira que eu falei. Se for de significativo impacto ambiental, o EIA rima é obrigatório. Segunda questão possível: o órgão ambiental elabora o estudo ambiental necessário? Falso. O órgão ambiental não elabora estudo. O órgão ambiental analisa o estudo ambiental que foi elaborado por uma consultoria paga pela empresa, tá certo? E ele cobra também para analisar esse estudo. Terceira questão possível. Toda vida que o estudo ambiental for o EIA-RIMA, ele tem que ser elaborado por uma equipe técnica multidisciplinar. Tudo isso que eu estou falando está na lei, tá? A ah, professor não pode ser elaborado por um único profissional EIA-RIMA, não. Quem são esses profissionais? Quais são as qualificações desses profissionais? Depende do que o estudo tenha que produzir: um geólogo, um biólogo, um arqueólogo, um turismólogo, um advogado. Não sei. O órgão ambiental que está licenciando é que vai dizer quais são é, as qualificações que precisam ter para produzir aquele estudo. Tá certo? Então, o estudo ambiental, ele é elaborado sob as expensas do empreendedor. É assim que cai na prova. O empreendedor é que paga pela elaboração do estudo ambiental. E o órgão ambiental, o que é que ele faz? Analisa o estudo. E eu vou mais além, A exigência do estudo ambiental está relacionado a um princípio do direito ambiental chamado princípio da prevenção. Toda vida, toda vida, que cair alguma questão de princípios e disser assim. O empreendedor é obrigado a elaborar um estudo ambiental. Essa elaboração está sendo fundamentada em que princípio? Princípio da prevenção, tá. Professor, e o estudo ambiental serve para quê mesmo? O estudo ambiental, pessoal, ele serve para que a consultoria apresente quais são os impactos ambientais causados por aquela atividade no meio ambiente. Impactos, lembrem, tá? Quem foi meu aluno que tiver assistido aí vai lembrar que eu sempre faço esse desenhozinho. Impactos positivos, impactos negativos. Porque às vezes as pessoas pensam sempre que impacto é coisa negativa. Tá certo? Então, o estudo ambiental, na hora que o órgão ambiental exige do empreendedor, um outro detalhezinho. Essa consultoria que elabora o estudo ambiental, ela deve estar previamente cadastrada no órgão ambiental como competente para realizar aquele estudo. Na prática. Vamos usar o IBAMA, porque é federal, certo? Serve aí para o Brasil todo. Qualquer questão de prova. Certo? Qualquer lugar que você esteja nos assistindo. Tá? Vamos imaginar o seguinte. Aquela atividade é licenciada pelo IBAMA. A IBAMA vai lá e exige o EIA/RIMA do empreendedor. Lá, o próprio IBAMA tem no seu cadastro várias consultorias ambientais cadastradas e aptas a elaborar o EIA/RIMA. Certo? Aí o empreendedor escolhe qual a consultoria ele quer, contrata, se é particular entre eles. A consultoria pega um documento elaborado pelo órgão ambiental, que chama Termo de referência, que diz o que é que o estudo deve apresentar, e elabora o estudo ambiental através da sua equipe. O estudo ambiental vincula à administração pública? Não. Outra questãozinha de prova? Não. Por quê? Porque se todo estudo ambiental vinculasse à administração, todos os pedidos de licenciamento seriam aprovados. Porque o estudo ambiental... Ele visa o quê? Aqui ó, aproveitar os impactos positivos do empreendimento, por exemplo, uma geração de emprego. Se for um empreendimento de energia solar, por exemplo, geração de energia através de uma matriz sustentável e limpa, geração de emprego e renda, aproveitamento de imóveis que não estão sendo utilizados. São os impactos positivos de uma atividade dessa, eu estou usando só como exemplo. Impactos negativos, talvez um desmatamento da área onde vai se instalar o parque. É, influência na permeabilidade do imóvel, porque as placas podem atrapalhar. Não sei. tá? O estudo é que vai dizer. E aí, desses impactos negativos, pessoal, apresentados pelo estudo, já se apresenta também o quê? A solução ou a mitigação desses impactos. Tal atividade vai causar poluição sonora ao estudo, porém, vai haver um isolamento acústico. Tal atividade vai causar poluição atmosférica pela chaminé de tantos metros de altura, porém, a empresa vai instalar um filtro X que consegue é, diminuir. Em 95%, essa poluição, tá entendendo? É assim que funciona no mercado. Resumindo, para a questão de prova, lembra sempre isso. Falou de princípio da prevenção, está tratando de estudos ambientais. Falou de significativo impacto ambiental e a rima obrigatório. E a rima obrigatório sendo feito por equipe multidisciplinar, previamente cadastrada no órgão ambiental. O órgão ambiental não elabora estudo ambiental o órgão ambiental analisa os estudos ambientais e por último para a gente terminar esse nosso bloco toda vida é taxativo tá toda vida que for é a rima a audiência pública é obrigatória não é facultativa então atividade significativa e impacto ambiental é a rima obrigatória é a rima obrigatório, audiência pública obrigatória. E essa audiência pública, ela é custeada também pelo empreendedor. Então, vai ter um, um evento, por exemplo, em Angra dos Reis, uma empresa vai se instalar lá, a audiência pública lá onde ocorreu o principal impacto. Pode ter mais audiências públicas, podem. A lei exige que tenha audiência pública. A quantidade depende do que o órgão ambiental for decidido. Tá certo, pessoal? Então a gente encerra aqui o nosso segundo bloco, encerrando o inciso 4 do parágrafo 1 do artigo 225. Nos próximos, a gente já vem com os pró o próprio enunciado do artigo 225 na sua continuidade. Tá legal? Até a próxima! bom pessoal voltamos aí né um breve intervalo aí só para eu molhar a garganta é, a gente tem queria dois comentários tá ficar acompanhando aqui com, com a ajuda do pessoal do notório tudo é, e detalhe a gente está num ambiente fechado mas tomando todas as precauções tá certo para não ter nenhum problema é importante dizer que eu tô sem máscara para depois não sair aí uma um comentário ruim mas eu tô longe de todo mundo mas o pessoal me ajuda aqui e tem sim primeiro comentário da Ludmilla, né Tomara que você goste de Direito Ambiental. É bom, viu? É difícil pra caramba. Não é fácil quem advoga na área. Mas é, o que eu queria dizer assim. Eu vejo muitas pessoas falarem do Direito Ambiental só em questões teóricas. Então, geralmente, isso fica chato mesmo em sala de aula. Aí os alunos não gostam. Quando a gente puxa para questões práticas, eu acho que fica mais interessante, tá? E a segunda é a pergunta aí do nosso amigo Luiz, tá? Luiz, achei legal a tua pergunta porque realmente é um assunto bem complicadozinho mas eu vou descomplicar agora para vocês, tá? Eu estou dizendo, por que, que é complicado, professor? Porque esses dois princípios, tá? o princípio da precaução e o princípio da prevenção, que eu falei um pouco dos estudos ambientais e falei da prevenção, muitas pessoas confundem esses dois princípios, precaução e prevenção. E não é só o aluno não, tá? Eu tenho sentenças judiciais, só para vocês terem uma ideia, de que o juiz coloca assim... De acordo com o princípio da precaução-barra-prevenção, quer dizer, ele não sabe o que é um e o que é outro, aí joga na sentença desse jeito. Só que a gente vai saber agora diferenciar, que foi a pergunta do Luiz, tá? Eu até agradeço, Luiz, porque me lembrou a oportunidade de explicar isso. E é um assunto importante. Mas você nunca mais vai errar agora. Vamos lá. O princípio da precaução, e eu coloquei ele primeiro para explicar, porque ele vem primeiro. Ele diz o seguinte, ó: havendo incerteza científica sobre quais os danos ambientais que aquele, que aquele empreendimento, que aquela atividade pode causar, o poder público não deve liberar a atividade. Então, toda vida, toda vida, que o enunciado falar alguma coisa de incerteza científica, está certo? Ele está tratando do princípio da precaução. Às vezes ele coloca assim, ó, é, a empresa X pretende se instalar num município tal, porém a produção do que ela se propõe tem efeitos desconhecidos pelo órgão ambiental. O órgão ambiental negou a licença baseado em qual princípio? Então, quando ele falar de incerteza científica, de danos desconhecidos, tá certo? É precaução. Se a questão falar. Ao elaborar uma atividade. Desculpa. Ao realizar uma atividade. O empreendedor é obrigado a elaborar estudos ambientais. Entre eles, aquele que eu falei um pouco. Aí é prevenção. Tá certo? Então, por que, que eu falo primeiro da precaução? Porque a gente ainda está. Num... Qual é a diferença de um para o outro? Para todos, especialmente para o Luiz que perguntou. Porque no princípio da precaução eu tenho incerteza científica. Eu não sei quais são os danos que aquela atividade, que aquele empreendimento possa causar ao meio ambiente. Como a maioria dos danos são irreversíveis, tá? O poder público não deve liberar essa atividade. Já na prevenção, eu sei quais são os danos ambientais porque eles foram trazidos dos estudos ambientais, entendeu? Lembra os impactos positivos e negativos? Então, por isso que aqui é primeiro: eu tenho uma incerteza científica. Aqui eu tenho. Aí vai sempre por essas expressões. Ele falou de incerteza científica, de dano desconhecido, é precaução. Se ele falar de estudos ambientais prevenção tá certo assim lembra sempre assim ó incerteza científica precaução tá certo? sempre assim tá legal pessoal eu acho que Luiz e, e os demais devem ter dado para explicar e pode ver que todos os itens eu aposto para você todos os itens de prova que caírem entre esses dois princípios com essa explicação você consegue resolver tá legal? Então, vamos voltar para o texto aqui. A gente parou no inciso 4. Vamos começar do inciso 5, tá bom? Inciso 5 do parágrafo 1 do artigo 225. Vamos para a tela. O inciso 5, continuando aí a explicação do artigo 225, pode deixar o texto na tela. Ele diz assim, ó. Controlar a produção, a comercialização e o emprego de técnicas... Métodos e substâncias que comportem risco para a vida, a qualidade de vida e o meio ambiente. Pessoal, se cair só esse inciso, que às vezes cai, tá certo? Só esse inciso que está na tela de vocês, continua com ele aí, tratando, às vezes ele coloca esse inciso e diz assim: Esse, esse enunciado da Constituição Federal está ligado diretamente a qual princípio do direito ambiental? Está aqui a resposta: ó. risco, a palavra-chave. Na hora que ele fala risco, está certo? Para a qualidade de vida e o meio ambiente, ele está falando do princípio da precaução. Teve risco, ele está relacionado ao princípio da precaução. Já o inciso anterior era relacionado ao princípio da prevenção tá certo? E aí tem um porquê disso. Eu, eu sempre digo isso, tá? Imaginem aquelas estradas. Pode voltar para mim agora. Imagina aquelas estradas que a gente está subindo a serra. E aí tem aquela placa assim: Na dúvida, não ultrapasse. Pronto. Na dúvida não trapace é o princípio da precaução. Né? Eu não sei o que é que vem de lá para cá. E muitos dos danos ambientais são o quê? Irreversíveis. Então lembra sempre disso na hora da prova. Eu tenho incerteza, na dúvida não ultrapassa. Precaução. Agora, se eu tiver na estrada e tiver condições de seguramente fazer a ultrapassagem, como eu analisei, que seriam os estudos ambientais, fazendo a analogia, ultrapasso com segurança. O princípio da prevenção. Tá certo? Vamos seguir. Próximo inciso. Cabe ao poder público, né? Tá lá no parágrafo primeiro, ó. Promover a educação ambiental em todos os níveis de ensino e a conscientização pública para a preservação do meio ambiente. O que eu tenho para observar nesse inciso, pessoal, que cai em prova, é esse aqui que eu vou marcar agora. Ó. A educação ambiental no Brasil, ela é obrigatória em todos os níveis de ensino do nosso país. Não é facultado. É obrigatório. Às vezes caem itens da prova assim. A educação ambiental é obrigatória exclusivamente para o ensino fundamental, visto que as crianças são é, a esperança por um mundo melhor. Às vezes as questões vêm com esses textos assim né? levando você a erro em achar que a educação ambiental é coisa só para criança. Tá certo? Não. Educação ambiental é obrigatória em todos os níveis de ensino, como eu marquei no texto aí. Tá? Daí vai sair uma lei federal que trata da Política Nacional de Educação Ambiental. Política Nacional de Educação Ambiental. O que é que eu tenho para observar dessa lei, tá? Primeiro, que educação ambiental não deve estar no texto da lei, tá? Pode cair na prova. A educação ambiental não deve ser ministrada com uma disciplina específica, como uma disciplina apartada das outras. Tá certo? O que é que deve fazer o professor? Ele deve inserir a educação ambiental nos conteúdos das disciplinas já existentes, para que o aluno entenda que a questão de educação ambiental está inerente a todos os aspectos da vida humana. Não é, não é é proibido, tá? Por lei ter matemática, educação física, biologia, português, história e educação ambiental. Não é para ser assim, tá? Não é para ter uma disciplina apartada. Segundo, segundo a observação, aquilo que eu falei: educação ambiental, todos obrigatória para todos os níveis de ensino, tá? E sempre a educação ambiental ser é ministrada de uma forma contextualizada. De uma forma, sabe, bem complexa e não dividida. É assim que a Política Nacional de Educação de Meio Ambiente ela propõe a nível federal. Os estados podem legislar sobre isso e os municípios também. Por isso, quase, não tenho certeza, mas eu acredito que quase todos os estados da Federação tenham as suas leis estaduais de educação ambiental. E os municípios que quiserem como tem, às vezes, incentivos do próprio Ministério do Meio Ambiente ou do Ministério da Educação. Existem verbas federais e até internacionais que os municípios se candidatam para poder receber dinheiro tendo a educação ambiental na sua grade, dentro da sua estrutura. Os municípios geralmente gostam de, de investir nisso. Tá certo? Agora, a educação ambiental, pessoal, ela deve ser continuada. Não é para ser uma coisa, sabe... Simples, parar ali não. E ela é muito maior do que aquela coisa que a gente vê no dia a dia de semana do meio ambiente. Todo ano tem semana do meio ambiente, aí os alunos fazem uma oficina de papel reciclado, abraçam as árvores e tal, né? juntam ali umas garrafas PET. Educação ambiental é algo bem mais complexo do que isso. Tá certo? Mas, para a prova, lembrar que ela é obrigatória em todos os níveis de ensino do nosso país. Vamos para o próximo item. Vejam que o inciso 7, pode deixar o texto aí. Eu estou, para quem está se contextualizando, a gente está no parágrafo 1 do artigo 225 no inciso 7. Agora, pessoal, quer dizer, no nosso encontro, agora é que vai aparecer fauna e flora. Muitas das pessoas, dos meus alunos de graduação, e eu tenho certeza que alguns que estão nos assistindo aí, eles acham que a gente que trabalha com direito ambiental vive cuidando de bicho e planta, sabe? Aí eu digo, olha, a gente nem é veterinário e nem é biólogo. A gente é advogado. Porque acham que a gente cuida só dessas questões, mas o direito ambiental envolve energia, envolve petróleo, gás, ocupação de áreas, não necessariamente fauna e flora. Tá certo? Mas deixa o inciso aí só para explicar como é que ele coloca. Incumbe ao poder público, então, proteger fauna e flora que faz parte do meio ambiente natural, vedadas, na forma da lei, as práticas que coloquem em risco a sua função ecológica, provoquem a extinção de espécies ou submetam os animais à crueldade. A gente vai voltar a falar dessa partezinha aqui, de submeter os animais à crueldade. Quando a gente for falar de, do último parágrafo do artigo 225, tá? Porque o último parágrafo, o sétimo, veio exatamente abrir uma exceção aqui. Vejam o seguinte, pessoal, pode voltar para mim. O que é que eu queria desse inciso? Além do texto, tá? Que pode cair exatamente como tá aí. Lembrem o seguinte, ó. Todos os animais no Brasil, todos são protegidos. Tá certo? Não somente os animais ameaçados de extinção. Os animais nativos, domésticos, domesticados, é, silvestres, exóticos e os ameaçados de extinção são protegidos. Claro que Todos os animais são protegidos. Se houver um crime em detrimento de uma espécie que está ameaçada de extinção, vai ter um agravante na pena. Isso pela lei de crimes ambientais. Então como é que pode cobrar na prova de vocês? Somente os animais que estão ameaçados de extinção é que tem a tutela do, da legislação brasileira. Não. Todos os animais são protegidos. Porém, se houver um um maus tratos, algum tipo de, de, de dano num animal que faça parte da lista dos ameaçados de extinção, aí vai haver um agravante na pena, tá certo? E agora, recentemente, muita chance de cair isso na prova, porque a mudança foi agora, recentemente. vocês devem ter ouvido falar da lei Sanção na Imprensa, criada já pelo esse governo federal, e a lei sanção, o que é que ela previu? A gente vai ver isso quando chegar na parte de crimes ambientais. Ela previu que se o dano for contra cães e gatos, tem uma pena maior na lei de crimes ambientais. E uma pena, além de maior, um pouco diferenciada. Essa ideia de aumentar, de majorar a pena, foi exatamente para sair da esfera de juizado especial de pequenos. É, de crimes de menor potencial ofensivo. Tá certo? Vocês devem ter visto isso na imprensa. Tá certo? Então, vamos lá: todos os animais são protegidos. Se houver um dano no animal ameaçado de extinção, tem um agravante da pena. E houve uma mudança na lei que, quando o crime é contra cães e gatos domésticos, vai ter uma pena maior por conta dessa lei sanção. Tá certo assim? É, a utilização dos animais por si só não é crime. A utilização dos animais quando submetam esses animais à crueldade. Eu sei que vai ficar um pouco subjetivo às vezes, mas não, não, não dá para, e nem o objeto do nosso curso aqui, discutir isso, tá? Esses pormenores. É discutir como isso é cobrado em prova. Tá certo assim? Esses pontos. E um outro ponto que eu queria comentar também. Havia... Hoje não tem mais. Uma súmula do STJ que dizia que os crimes contra a fauna eram de competência da Justiça Federal. Essa súmula não existe mais, tá, pessoal? Então vamos lá. Crimes contra a fauna, competência da Justiça Estadual. Porém, se o crime versar sobre entrada ou saída de animais no nosso país de forma irregular, aí por uma questão de fronteira, de entrada e saída desses animais no país, a competência vai para a Justiça Federal. Tá certo assim? Mas regra geral, crimes contra a fauna, competência da Justiça Estadual. Só vai para a federal se for entrada ou saída de animais. Eu vou colocar um exemplo de uma questão. Eu não foi, salvo engano, não foi exame da ordem, tá? Mas uma questão de concurso que dizia o seguinte: ó, fulana de tal, eu me lembro até assim, era vindo vinda da Austrália, trouxe um urso coala sem autorização do órgão ambiental, ingressando pelo aeroporto de Recife, Pernambuco. Aí vinham os itens. Ora, ela trouxe um animal sem autorização do órgão competente. Cometeu uma infração administrativa e um crime ambiental. Como ela estava vindo da Austrália, segundo a questão, competente para julgar isso? Justiça Federal. Aí o outro item dizia: competente, Justiça Estadual de Pernambuco, porque ela estava ingressando para Pernambuco. Outro: não cometeu infração nem crime ambiental. Porque trata-se de um urso coala, sabe? Às vezes as questões ambientais vêm com essas, esses discursos. Sejam técnicos, tá certo? Lembra sempre isso. Transfronteiriço, o professor disse que é a Justiça Federal, tá certo? Não é que ela nem poderia entrar com o um animal, ela poderia entrar com o um animal vindo da Austrália, desde que ela tivesse uma autorização prévia, e não como ela quis fazer. A mesma coisa poderá ser pensada para a saída do animal. Tá certo, pessoal? Então, crimes contra a fauna, justiça, em regra, justiça estadual, sem nenhum problema. Mas lá no, lá no parágrafo 7, a gente vai comentar alguma coisa de novo sobre essa questão da crueldade aí dos animais. Tá certo? É crime maltratar, mutilar, ferir ou matar os animais? Tá? Tá lá na lei de crimes ambientais isso. Maltratar, mutilar, ferir ou matar. Tá certo? Qualquer um desses atos aí. E isso está tendo um crescimento, né? De jurisprudência no Brasil, de processos, de acompanhamento pela imprensa. Teve a lei sanção. Então, cuidado com esses assuntos, porque há uma grande chance deles serem cobrados na prova. Tá legal? Vamos seguir. Próximo inciso. Na verdade, inciso não, desculpa. Já é o parágrafo segundo. Pode deixar na tela ele aí para a gente tratar. Pessoal, esse parágrafo, ele diz o seguinte, ó. aquele que explorar recursos minerais fica obrigado a recuperar o meio ambiente degradado de acordo com a solução técnica exigida pelo órgão público competente na forma da lei. Aí eu queria observar algumas coisas com vocês. Ó. Primeira coisa: aquele que explora recursos minerais fica obrigado a recuperar o meio ambiente degradado. Primeira observação: não é uma opção, não é uma faculdade, é uma obrigação. Segunda observação para a prova. O empreendedor, quando ele explora os recursos ambientais, ele não recupera o meio ambiente da forma que ele quer. Mas da forma que está aqui, ó, com a solução apresentada pelo órgão público competente. Também já foi questão de prova. Tá certo? E uma terceira observação, vocês com certeza já viram questões de de princípios do direito ambiental. E esse parágrafo ele está relacionado a um princípio. Pode colocar aqui na luz. Ó. Quando falar de recuperação do meio ambiente degradado, pessoal, existe um princípio. Chamado poluidor pagador do direito ambiental. Vive caindo em prova esse princípio. Princípio do poluidor pagador. O que é que esse princípio quer dizer? Ele quer dizer o seguinte, pessoal, que o empreendedor, quando ele exerce a sua atividade, tudo que for necessário para recuperar o que foi degradado, para evitar qualquer tipo de dano, tudo o que for necessário para os estudos ambientais, para a audiência pública que eu falei lá do EIA Rima, as taxas de licenciamento, tudo isso fica sob as expensas do empreendedor. Ele, é uma forma que ele tem de custear isso. E compensar a sociedade pelos danos ambientais causados. Certo? Teve um, uma questão para o concurso de delegado da Polícia Civil do Rio Grande do Norte, de um concurso recente, que caiu exatamente um item sobre isso. Ora, quando explora, uma empresa, quando ela explora os bens ambientais, que no caso aí são bens da União, os bens minerais. Quando ela explora, entendo isso porque é melhor do que decorar. Quando ela explora, ela, o lucro dela é exclusivo dos sócios ou que podem ser acionistas ou não, tá certo? É exclusivo, é exclusivo da empresa. Mas quando ela explora recurso mineral, ela deixa um, obrigatoriamente um passivo ambiental. Vocês já viram como é que fica as jazidas depois da exploração? Isso tem no interior do Ceará, muito no interior do Pará e no interior de Minas Gerais, que é onde a gente tem mais minério no Brasil. Interior do Pará e de Minas. Então fica lá aquela destruição ambiental depois da exploração. Aí o empreendedor, ele é obrigado a recuperar o dano ambiental de acordo com o que o órgão decidir. Ou seja, os lucros são internos da empresa mas o passivo ambiental de toda a coletividade. A ideia do princípio do poluidor pagador é exatamente o quê? Compensar a sociedade por esses danos ambientais causados. Por isso que cabe ao empreendedor custear tudo isso. Tá certo, pessoal? Duas observações, esse princípio cai muito, tá, em prova, igual a precaução e prevenção. O princípio do poluidor pagador. Eu queria fazer duas observações, ó, primeiro, não invertam isso aqui, tá certo? Não é pagador-poluidor, é poluidor-pagador. Às vezes, algumas pessoas no Brasil pensam assim: eu posso pagar, eu posso poluir. Ah, pode vir a multa que eu posso pagar e continuo fazendo a poluição. Pessoal, não pode, um princípio desse ter fundamento, porque não tem como se legitimar qualquer espécie de poluição. Tá? Então não é pagador poluidor, é poluidor pagador. E lembre-se desses dois termos que eu vou colocar aqui na lousa agora. Um é a questão da compensação. Geralmente nos enunciados das questões vem isso, compensação pelo dano ambiental Internalização dos prejuízos causados ao meio ambiente. E uma outra expressão. O estudo de recuperação da área chama PRAD. Pode cair na questão para vocês. Plano de recuperação de área degradada. Tá certo? Então, se cair na questão. O empreendedor pode. Ser exigido pelo órgão licenciador a elaborar o PRAD com fundamento no princípio do poluidor pagador? Sim. Sim. Tá? O que é o PRAD? Ó, Plano de Recuperação de Área Degradada. Ele está dizendo o quê? Você explora os recursos minerais. Depois, quando exaurir lá a jazida que você quer... Recupere de acordo com o PRAD, que você vai elaborar através daquela consultoria. O PRAD é uma espécie de estudo ambiental. E aí eu estou imaginando que esse PRAD foi, obviamente, aprovado pelo órgão ambiental e depois a empresa tem que executar o PRAD. Tá certo? Então, toda vida que vocês ouvirem essas expressões, ó, compensação de dano ambiental, PRAD, ele está citando o princípio do poluidor pagador. Tá certo? É assim que cai nas provas para vocês. Tá legal, pessoal? Vamos seguir. Próximo parágrafo. Agora são parágrafos, tá? Que vão até o sétimo. Esse é importantíssimo. E eu também quero abrir aqui um grande parênteses em relação a isso. Pode deixar o texto aí na tela. É... O parágrafo terceiro ele diz assim, ó, pessoal. As condutas consideradas lesivas ao meio ambiente sujeitarão os infratores, pessoas físicas ou jurídicas, a sanções penais e administrativas, independentemente da obrigação de reparar os danos causados. Pessoal, esse é um parágrafo que vive. Pode deixar na tela que eu vou fazer algumas observações no texto. É, esse parágrafo vive caindo em provas. Tudo que está sublinhado aí já foi questão de prova. Ó, olha aqui, ó, vamos observar o seguinte: quando ele diz as condutas consideradas lesivas, as condutas consideradas lesivas, quer dizer o que, pessoal? Como é que cai na prova? A Licitude de uma atividade isenta o empreendedor de reparar o dano causado. Ou seja, isso é falso, tá? O fato da atividade ser lícita não isenta o empreendedor de reparar um dano caso aquela atividade degrade o meio ambiente. Por isso, que na Constituição ele colocou condutas. Porque senão ele colocava assim, as infrações administrativas ambientais, os crimes ambientais, não, é qualquer conduta. Ela pode ser lícita, a é ilícita sem dúvida, né? Mas eu, o que é que eu quero dizer? Mesmo que o empreendedor esteja totalmente regular, com a sua licença ambiental definida, válida, tudo direitinho, ocorreu um dano ambiental esse dano ambiental, ele vai, desculpa, esse empreendedor vai responder por isso. Segundo a observação desse parágrafo, ó, as condutas consideradas lesivas ao meio ambiente, lembra do que eu falei no começo do nosso primeiro encontro? Comentando as súmulas, aqui ó. Sujeitarão os infratores, está no plural. E não está por acaso. Lembra que eu falei, pessoal, a responsabilidade é solidária. Então, qualquer pessoa, física ou jurídica, está aqui no texto, ó, que contribua para o cometimento de uma degradação do meio ambiente, vai responder na medida da sua culpabilidade. E mais, vamos lá. As, quando a pessoa comete um, um ilícito ambiental, ó, ele fica sujeito a sanções penais e administrativas. E mais: quando ele coloca vírgula, independentemente da obrigação de reparar os danos causados, são as sanções civis. Vamos lá, Aí agora eu quero abrir esse parágrafo importante aqui na luz. Responsabilidade por danos ambientais. Presta bem atenção agora, tá, pessoal? Isso aqui cai muito em prova. Primeira coisa que vocês devem nunca esquecer. Por um único ato, aquela pessoa física ou jurídica poderá ser, poderá ser responsabilizada em até três esferas. Responsabilidade civil, responsabilidade penal e responsabilidade administrativa. Tá certo? Ó, sair aqui um pouquinho. Por um único ato, aquela pessoa poderá ser responsabilizada civil, penal e administrativamente. Isso não é bis e idem. seria se ele tivesse sido responsabilizado duas vezes penalmente, duas vezes civilmente ou duas vezes administrativamente pelo mesmo ato. Não é o que a gente está falando aqui. É a possibilidade da tríplice responsabilização por um único ato. A responsabilidade civil, pessoal, ela está prevista lá na Lei 6938 de 1981. No artigo 14 da lei. A responsabilidade penal está prevista na Lei 9605 de 98. Que é a Lei de Crimes Ambientais. E a responsabilidade administrativa a nível federal, no Decreto Federal 6514 de 2008. Então, para cada tipo de responsabilidade, eu tenho um diploma legal tratando desse assunto. Tá? Outra observação importante tem algumas para a gente fazer. Essas responsabilizações elas são independentes. Onde é que eu quero chegar? A pessoa pode ser condenada civilmente e ser absolvida penalmente. Pode ser absolvida administrativamente e ser condenada civilmente. Um não interfere no outro. Pode até interferir em casos muito específicos. Mas como é que cai na prova? Fulano de Tal foi absolvido penalmente por um crime ambiental. Necessariamente, necessariamente, obrigatoriamente, vai haver a sua isenção de responsabilidade na esfera civil? Falso. Poderá até haver, mas é falso. Eu posso ser isento de um crime porque o crime foi prescrito, ou porque houve a prescrição na esfera administrativa mas no civil não foi, então pode haver a condenação na esfera civil. E pessoal, mais importante ainda, a responsabilidade civil ela é objetiva e a responsabilidade penal é subjetiva. O que quer dizer o que na prática? Se você pegar o artigo 14 da lei 6938, vai lá dizer o seguinte, que a pessoa será responsabilizada civilmente pelo dano ambiental, independentemente de culpa. Tá? Então cai muito. Não erra isso, por favor. Cai muito assim, ó. A responsabilidade por dano ambiental, civil e penal é objetiva. Aí falso. Não é a penal é subjetiva. Eu preciso ter culpa ou dolo na penal. Na civil, independentemente de culpa, a pessoa será responsabilizada pelo dano ambiental. Para terminar o nosso bloco, quando ocorreu aquele dano da Vale, por exemplo, da barragem de Brumadinho, na mesma hora eu escrevi um artigo lá dizendo: civilmente, a empresa será responsável pelo dano ambiental. Por quê? Porque não precisava de investigação, não precisava de inquérito, não precisava averiguar a culpa. Eu tenho que averiguar o quê? A ação ou omissão, o dano e o nexo causal. Possivelmente a gente não precisa analisar a culpa. Aplica-se no direito ambiental a questão da responsabilidade objetiva e a teoria do risco integral que veio lá dos danos nucleares, tá certo? Assim? Então atentem para essa divisão e para a questão da penal ser subjetiva e para a civil ser objetiva, que isso aqui não vai ser problema para você. E sempre buscar a questão de solidariedade, como está aí no parágrafo terceiro, tá certo? E aí a gente encerra mais esse bloco. <music> vamos voltar aí o nosso quarto bloco, né? Ainda comentando o artigo 225. Para quem está aí tentando se orientar, faltam quatro parágrafos, tá certo? Que é o que a gente quer comentar exatamente nesse, nesse último bloco. Quarto, quinto, sexto e o sétimo. Vamos para a tela aqui um textozinho que cai muito em prova, tá? Que eu acho que se divide em dois, em dois momentos. Um é decoreba puro, vocês vão ter que decorar mesmo esses cinco espaços. E depois eu quero fazer uma explicação mais fundamentada. Olha o que, é que diz o parágrafo quarto. Ó. A floresta amazônica brasileira, a mata atlântica, a serra do mar, o pantanal mato-grossense e a zona costeira tá vendo? São cinco espaços aqui. Ó, floresta amazônica brasileira a Mata Atlântica, a Serra do Mar, o Pantanal Mato-grossense e a zona costeira são patrimônio nacional. E a sua utilização facear na forma da lei dentro das condições que assegurem a preservação do meio ambiente, inclusive quanto ao uso dos recursos naturais. A explicação que a gente tem que fazer em relação a isso aqui, ó, Patrimônio nacional e a questão do inclusive, que foram as questões de prova que vivem saindo. Então, num primeiro momento, pessoal, a Floresta Amazônica brasileira, a Mata Atlântica, a Serra do Mar, o Pantanal Mato-grossense e a zona costeira, vocês têm que decorar. Só professor, o que é que é patrimônio nacional no Brasil? São esses cinco espaços, do jeito que eles estão escritos aí. Tá certo? Isso aí tem que decorar, porque essa relação desses cinco espaços é uma relação taxativa, ela não é exemplificativa. Onde é que eu quero chegar? Geralmente nas questões de prova eles colocam assim: a Floresta Amazônica Brasileira, a Mata Atlântica, Fernando de Noronha. Aí eles colocam outros espaços que não estão, que não são esses cinco. Fernando de Noronha, a Tol das Rocas, a Caatinga, o Pantanal o, Mato, oh, o, o Pampa Gaúcho. Aí ele leva você a erro. Porque você vem lendo, tudo é meio ambiente ali, tudo é ecossistema e tal. Entendeu? Mas não, essa relação desses cinco espaços, vou repetir, ela é taxativa. Tá certo? Então não tem muito o que eu explicar, porque é decorar mesmo. Às vezes, como eu digo, eles colocam caatinga, colocam atol das rocas, Fernando de Noronha. Certo? Não caiam nessa, não. Só são esses cinco espaços. Aí vem uma coisa um pouco mais para se explicar agora, não só decorar, tá certo? Às vezes eles colocam assim, por exemplo, o Pantanal Mato-Grossense é patrimônio dos estados do Mato Grosso e do Mato Grosso do Sul. Falso, tá? Esses cinco espaços são patrimônio nacional. Aí vem o que eu queria explicar: patrimônio nacional, pessoal, é patrimônio da nação brasileira. Presta bem atenção nisso. Cuidado! Vou até colocar aqui, usar a lousa, para explicar. Patrimônio nacional é o que está escrito aí. E já falei que tem que decorar. É patrimônio da nação brasileira. Professor, o que foi isso? Foram. Cinco espaços que o legislador constituinte, em 1988, resolveu dizer para o mundo: olha, esses espaços aqui são tão importantes, que eles fazem parte da nação brasileira. Diferente de bens da União. Eu tenho quase certeza que vocês nunca ouviram essa diferenciação por aí. Por quê? Porque é muito comum as pessoas... Não é só o estudante de direito, não. É o cara que tem 10 anos de formato, pessoal. Tá? Não, não se sinta prejudicado, não. O que eu estou colocando assim é porque as pessoas acham que... Eles confundem. Bens da União, o nome está dizendo. São bens, são coisas valoradas de patrimônio da União Federal. Se houver algum dano Aqui, ó, a competência para tratar disso sempre vai ser o quê? Justiça Federal. Já, se houver um dano num patrimônio nacional, não necessariamente é competência da Justiça Federal. Porque senão, todos os danos ambientais que ocorressem na floresta amazônica brasileira iriam para a Justiça Federal. Ou no Pantanal Mato Grossense, ou na Mata Atlântica tá certo então aprenda a diferenciar isso aqui os cinco espaços são patrimônio nacional estão tá um aí eles no parágrafo quarto do artigo 225 professor o que é que são os bens da união lá nos artigos acho que 20 a 22 da constituição federal por ali eu não sei decorado tá tem os bens da união aí havendo aí vem uma questão de competência tá também questão de prova havendo algum dano nem só ambiental, né? Havendo qualquer tipo de degradação nos bens da união, das suas autarquias, das suas empresas públicas, competência justiça federal. Não foi justiça estadual. Questão de prova era uma questão que dizia assim, ó. Tem várias, mas eu tô lembrando de um aqui. Fulano Causou um dano ambiental num açude de propriedade do DENOX. Ainda caiu a sigla. Aí você tinha que saber que DENOX era Departamento Nacional de Obras Contra a Seca. Que a sede do DENOX fica em Fortaleza. Mas cuida de todas as obras contra a seca no Brasil. Ora, ó, se é do DENOX, é federal. Se ocorrer um dano num açude federal, competência, justiça federal. Nos rios, quais são os rios federais? São os rios que atravessam mais de um estado da federação. Todos os danos, desculpa, todas as causas, isso é real, tá? Todas as causas que envolveram a transposição de São Francisco foram para a justiça federal. Por quê? Porque é um, um rio que começa em Minas Gerais, na Serra da Canastra. E atravessa vários estados do Brasil, né? vários estados da região Nordeste, que é onde está havendo a transposição. Ela foi levada para vários estados. Né? Tem lá a sua foz em Alagoas, entre Alagoas e Sergipe. Certo? Então, o rio é federal. Já um rio que é estadual, ou seja, que nasce e tem sua foz dentro de um único estado, não é federal. É um rio estadual então pessoal sempre se cair alguma questão que trate de competência você vê analisa o, meio, o, o, o bem ambiental que foi objeto de degradação se o bem for da união das suas autarquias ou das suas empresas públicas competência da justiça federal se não foi justiça estadual tá certo por isso que eu falei que uma coisa é só você decorar, aí não tem o que a Luísa inventar. É isso aí. Eu também detesto essas questões de decoreba. Mas na primeira fase, não só de OAB, né? De todos os concursos, acaba que é decoreba pura. Eu estou colocando algumas coisas como é que elas caem. E eu já vi sentença de juiz colocar, ah, porque o dano ocorreu num patrimônio nacional, a competência é Justiça Federal. Não necessariamente, pessoal. Se o dano ocorrer num bem que é tombado pelo IFAM, aí você vê, IFAM, órgão federal, eu sei que vai para a justiça federal. Mas se ele for tombado pelo órgão estadual, não tiver nada da união envolvido, vai para a justiça estadual aquele processo. Tá certo assim? E a última observação desse parágrafo, volta lá para o texto. Quando ele fala inclusive, ó, é porque eu me lembrei, eu marquei o inclusive. Porque eu me lembrei de uma questão que, que dizia assim: ó. ele vinha com um parágrafo todinho, e falava assim: e a sua utilização facear na forma da lei, dentro das condições que assegurem a preservação do meio ambiente, exceto quanto ao uso dos recursos naturais. Trocava essa palavra aqui por exceto. Ora, pessoal, chega a ser até um absurdo, né? Você falar de ambiental e quando chegar nos recursos naturais, o cara dizer, não, exceto os recursos naturais. Não, inclusive quanto ao uso dos recursos naturais. De novo, a Constituição está falando o seguinte: os bens ambientais são bens para serem utilizados dentro de regras e não para serem só contemplados ou guardados ali como se fossem. Não, a gente utiliza a Floresta Amazônica, a Mata Atlântica. Um Outra observaçãozinha que eu esqueci: não é a Floresta Amazônica, é a Floresta Amazônica Brasileira. Também já foi questão de prova. Ele tira o brasileiro e torna o item falso. A floresta amazônica ela é bem maior do que está no território nacional. Vai para outros países, né? Peru, entre outros. Você tem lá muita floresta amazônica, que já não fazem parte mais do nosso patrimônio nacional por questões de território, geográficas. Tá certo? Então, cuidado com esse parágrafo quarto aí. Beleza? Vamos para o parágrafo 5. O quinto e o sexto são relativamente simples, tá? A gente não perde muito tempo. O sétimo eu vou ter que parar um pouco mais, que ele é mais complexo. O parágrafo quinto, pessoal, que está na tela de vocês, ele diz o seguinte: ó: são indisponíveis as terras devolutas ou arrecadadas pelo Estado por ações discriminatórias necessárias à proteção dos ecossistemas naturais na verdade pessoal esse parágrafo aqui eu sempre digo isso em sala de aula ele é mais de direito administrativo do que de direito ambiental tá o que é que vocês precisam saber primeiro é, existe uma não sei se chega a ser uma máxima tá mas eu vejo muito assim e vi isso na minha graduação é, eu pergunto muito isso na graduação pessoal o que é que a é terra devoluta aí geralmente vem essa resposta terra sem dono terra sem dono professor tá errado isso aí tá certo terra sem dono se eu fosse traduzir para o direito civil terra sem dono é aquela terra que não tem registro imobiliário você puxa o registro do imóvel e não tem ninguém como dono daquela Daquela área. Só que o STF já definiu várias e várias vezes que a ausência de um registro imobiliário não caracteriza a terra como terra devoluta. Para a terra ser devoluta, eu tenho que ter uma lei dizendo que aquela terra é eleita foi eleita como terra devoluta. Tá? Para não ficar só no decoreba, terra devoluta, um nomezinho assim estranho, eram terras que eram cedidas, eram terras públicas, que eram cedidas, que são cedidas ao particular, e que elas, depois de um uso, iriam ser devolvidas. Por isso que chama de devoluta. Tá? Como, as terras devo, as terras devolutas, como as terras devolutas são públicas, elas são impossíveis de ser objeto de uso capião. É isso que vocês precisam saber no parágrafo 5. Por isso que eu disse que não é muito de ambiental, é mais de direito administrativo. Por isso que ele diz no artigo, no parágrafo 5, são indisponíveis. Tá? Então, tratou de terra devoluta é terra pública. Se é terra pública, vocês já sabem com os professores de administrativo, de civil, que é terra impossível de ser usucapida, mesmo que a pessoa tenha posse ou a detenção por Décadas. Eu só gosto de explicar esses conceitos porque eu vi isso na minha graduação, né? Às vezes as professores explicam a ah, terra devoluta, aí você engole o, o conceito e não pensa nem para que É, é igual terreno de marinha: terreno de marinha, 33 metros do máximo da faixa da maré. Aí ninguém questiona. Eu, pelo menos, por que, que nome é esse terreno de marinha? Por que é, que é terreno de marinha? Foi a denominada assim porque quando foi criado o terreno de Marinha, esses 33 metros eram tidos como o terreno onde as tropas da Marinha faziam seu treinamento. Aí se chamou de terreno de Marinha. Só isso, que continua também sendo público. tá certo? Então lembra certo, terra devoluta é aquela terra que teve uma lei indicando terra de Aquela área como terra devoluta. E aí ela é pública. Sendo pública, ela é indisponível. Impossível de ser usucapida. Não estou dizendo que a pessoa não possa ter posse, tá? Posse e propriedade são coisas diferentes. E não estou dizendo também, aí aqui puxando para o ambiental, que o fato da pessoa ter a propriedade significa ter direito de construir. São duas coisas diferentes. Lá para o pessoal de urbanístico, que eu também dou aula, é... É muito comum um aluno até perguntar assim, professor, tá, eu tenho uma terra e eu não posso fazer nada, para que, que ela serve? Aí é outro problema. Eu Só estou dizendo que uma coisa é a propriedade, o direito de construir é outra coisa. É tanto que tem muitas propriedades que o dono não pode fazer absolutamente nada. Que o índice de construção é zero. Tá certo? Então é só para vocês não confundirem. Aí envolve direito ambiental, direito civil, direito administrativo e direito urbanístico. Tá? Que não cabe agora a gente explicar. Vamos para o penúltimo parágrafo. Parágrafo 6 Também bem simples. Como eu falei, o quinto e o sexto são muito simples. Ele diz assim, ó. As usinas que operem com reator nuclear deverão ter a sua localização definida em lei federal. Sem o que não poderão ser instaladas. Pessoal, toda vida. As coisas taxativas, né, ó, isso aqui cai muito em prova. Toda vida que vocês virem essas três expressões aqui, ó, usinas, reator nuclear e lei federal. Pronto. Isso é taxativo. Tá As usinas que operem com reator nuclear, a localização delas será definida em lei federal. Não é decreto federal. Não é lei estadual, não é medida provisória, muito menos portaria ou resolução, é taxativo. Toda vida que falar usina nuclear, usina com reator nuclear, é lei federal. Aí às vezes na prova ele coloca: A usina nuclear, a usina nuclear que se instalará em Pernambuco teve a sua localização definida numa lei proveniente daquele estado. Falso. Toda vida é lei federal. Ou então foi num decreto do, governo, do presidente da República que definiu a localização de uma usina nuclear X. Falso. Tá certo? Eu não estou aqui entrando no mérito se a usina nuclear é boa ou se é ruim. Se é sustentável ou não, tá? Não é isso. É só meio que decoreba mesmo. Falou usina nuclear, lei federal. Uma vez, aí eu vejo como é taxativa e é decoreba, tá? Uma vez numa prova de graduação, eu coloquei a seguinte situação, que é, uma clínica de radiológica desejava se instalar no município X com impactos locais. E aí eu perguntava lá, é, quem seria o órgão competente para licenciar a atividade? Aí a pessoa associou. Que porque eu falei clínica radiológica, ele disse que a licença era feita pelo Ibama, porque ele confundiu tudo. Primeiro, clínica radiológica, pessoal, não tem nada a ver com usina nuclear. Né? Ele achou que. E segundo, é, eu sei que a gente sabe que, eu vou dizer, tem algumas atividades, vou dar quatro exemplos. Atividades Localizadas ou desenvolvidas em mais de um país, Brasil com um país limítrofe. Atividades localizadas ou desenvolvidas dentro do mar, tipo parques eólicos offshore, que a gente tem mais de 40 projetos sendo tratados hoje no Ibama sobre isso. Atividades em áreas indígenas e atividades nucleares. Quatro exemplos. Eu tenho certeza absoluta que o licenciamento ambiental dessas atividades é feito pelo Ibama. Não é pelo órgão estadual nem pelo órgão municipal. Por quê? Porque a Lei Complementar 140 de 2011, que é uma coisa que eu peço que vocês deem uma lida, principalmente artigo 7, 8 e 9, diz o que é que são as atividades de competência da União, o que é que são as atividades de competência do Estado para licenciar, tá? E o que é que são as atividades de competência do município? E quando eu falo licenciamento federal, só tem um órgão, IBAMA. A função do IBAMA é licenciar as atividades que são de competência da União e fiscalizar. Pronto. O IBAMA é que faz isso. Professor, e o IFAM, e o ICMBio, e a SPU, certo? Não, eles fazem outras coisas. Mas licenciamento federal, e eu estou puxando federal porque a nossa prova é federal. Ela é sempre e só feita pelo IBAMA. Tá? É uma autarquia federal. Beleza? Vamos seguir. E aí, vamos, vai ter lá no artigo 8 e 9 detalhes que bom, a gente vai ver isso nos próximos encontros. O que é de competência do Estado e o que é de competência do município. Pronto. Que também está no material para vocês aí, dividindo bem direitinho. Tá certo? Mas, de novo, parágrafo 6. Falou em usina nuclear, localização definida em lei federal. Tá certo? E vamos para o último parágrafo do nosso artigo 225. Vejam que tem um monte de coisa aí que a gente comentou. É, esse parágrafo, pessoal, primeira observação, pode deixar ele na tela aí. Primeira observação que eu faço. Esse parágrafo, se você tiver uma constituição antiga. Ele não vai existir nela, tá? Esse parágrafo, quando o 225 foi feito, ele ele não existia. Ele surgiu através de uma emenda constitucional em 2017. Eu vou dizer por que que ele... Vamos ler ele e depois eu digo por que, que ele surgiu, porque também já caiu em prova, tá? E eu, eu puxo muito, para quem está nos assistindo... Eu, Agora a gente está em Fortaleza, né? Eu estou em Fortaleza. E quando os concursos que a gente dá aula são para Fortaleza, o estado do Ceará, eu chamo muita atenção desse parágrafo porque ele veio originado de uma lei do estado do Ceará. Não é o caso do exame de ordem, eu sei, ele é nacional, mas eu estou só aproveitando aqui e explicando. Vamos ver o que é que diz o texto, ó. Para fins do disposto na parte final do inciso 7 do parágrafo 1 deste artigo, não se consideram cruéis as práticas desportivas que utilizem animais, desde que sejam manifestações culturais, conforme o parágrafo 1 do artigo 215 da Constituição Federal, registradas como bem de natureza imaterial. Integrante do patrimônio cultural brasileiro, devendo ser regulamentadas por lei específica que assegure o bem-estar dos animais envolvidos. Vamos lá, eu quero, marcar, eu quero deixar essa tela aí, porque tem muita coisa para a gente marcar. Lembra, pessoal, o inciso 7 do parágrafo 1 do artigo 225 é aquele inciso que fala de que não se pode levar os animais à extinção nem submetê-los à crueldade. Certo? Eu vou explicar primeiro por que, que existe esse parágrafo 7, tá? Depois a gente volta pro texto. No estado do Ceará, foi criada uma lei estadual que visava regulamentar as vaquejadas no estado do Ceará um deputado resolveu criar essa lei. Quando essa lei entra em vigor, o Ministério Público Federal do Estado do Ceará, através da Procuradoria Geral da República, ingressa com uma, ingressou com uma ação direta de inconstitucionalidade contra essa lei estadual, dizendo o seguinte: olha dizendo assim né estou simplificando essa lei que regulamenta as vaquejadas ela é inconstitucional porque ela possibilita levar os animais à crueldade contrariando o que diz o parágrafo 1 no inciso 7 do artigo 225 da Constituição isso foi objeto de um adim o STF tinha duas posições: Tá? Eu não trabalhei nesse processo, eu só estudei o processo. De um lado, você tá, tinha o pessoal que era a favor das vaquejadas, ou seja, a favor da lei e contra a DIN. Dizendo que, a, que as vaquejadas geravam emprego e renda, dizendo que as vaquejadas faziam parte do patrimônio cultural, especialmente do povo nordestino e tal, e tal, e tal, e tal. E tal. Do outro lado, o pessoal que assessorava quem entrou com a ação, contra a lei, dizendo que as vaquejadas causavam maus-tratos aos animais, chegava a mutilar muitos animais, tinha estudo técnico, estudo de veterinário, estudo das universidades, comprovando essas alegações do autor da ação. Certo, pessoal? O STF julgou a ADIM procedente, ou seja, suspendeu a vigência da lei estadual do Ceará. Por que, que eu estou contando tudo isso? Não é porque eu estou em Fortaleza, não. Eu estou contando tudo isso porque já caiu questão falando um pouco do histórico desse parágrafo 7. Tá certo? E é necessário que vocês saibam disso. Se depois for fazer concurso que seja no estado do Ceará, essa explicação vai servir com mais ênfase. Tá certo? Porque eu acho que é mais provável cair essa questão histórica aqui. Resumindo, o STF julgou a adin procedente. Suspende a vigência da lei estadual e pronto. Aí o que é que os nossos representantes no Congresso Nacional fazem? De uma hora para outra, eu digo isso porque eu particularmente não vi discussão acerca disso, eles criaram uma emenda constitucional. Veja que emenda tem um quórum todo qualificado. E mostra que quando eles querem, eles aprovam. Criaram o parágrafo 7 através dessa emenda constitucional número 96. Alteraram a Constituição Federal para dizer o seguinte: vamos voltar para o texto. Olha o que é que eles dizem: não se considera cruéis as práticas desportivas que utilizem animais, desde que sejam que manifestações culturais. Desde que seja registrado como um bem de natureza imaterial integrante do patrimônio cultural brasileiro e devendo ser regulamentada por lei específica. Vejam, pessoal, pode deixar no texto, pode deixar no texto. Veja, a Constituição ela tem o poder de se auto excepcionar e nessas exceções é que surge o papel do Supremo Tribunal Federal interpretar o que é que deve ser aplicado no caso concreto. Então, esse parágrafo veio exatamente para, na verdade, tornar aquilo que o STF entendeu como inconstitucional, transformou em constitucional. Para dizer o seguinte, na prática: ora, se vaquejada ou qualquer outra coisa, tá? Vaquejada, farra do boi, é outros outros eventos que têm não só no nordeste do país, mas no país inteiro, que envolvem a utilização de animais, se essas atividades forem consideradas manifestações culturais que tratam do bem de natureza imaterial protegido lá pelo artigo 215, tá vendo se excepcionando. Se essa atividade utilizar animal For esportiva e faça parte do patrimônio cultural, ela deixa de ser considerado maus tratos. É isso que, este... Desculpa, é isso que o parágrafo 7 quis dizer, está dizendo aí na tela de vocês. Tá? Ele torna aquilo que foi considerado ilícito, lícito. Tá certo? Então, assim, eu não estou de novo, pode voltar aqui para mim e a gente já vai encerrando. Eu não estou de novo aqui entrando e não, eu acho que não faz parte da minha função entrar no mérito das coisas, tá? Não estou dizendo que vaquejado é boa ou que é ruim, que é bom, que maltrata ou não. Eu estou dizendo o que aconteceu na Lei Estadual do Ceará, na ADIM, no posicionamento do STF que criou o parágrafo sétimo. Como é uma novidade, né? eu sei que faz quatro anos, mas é, é uma emenda constitucional... Certo? Esse parágrafo ele veio que legitimar a atividade de práticas desportivas. Eu estou utilizando a vaquejada mais como um exemplo, porque a lei tratava de vaquejada, mas existem outras atividades do sul do país, do Sudeste, rodeios, farra do boi, outras festas que, de novo, as pessoas alegam que é cultural. E aí é como se isso é, sendo cultural, fazendo parte do patrimônio, deixa de ser maus-tratos, entendeu? É, é essa a questão da, da história, tá? Então, a gente vai encerrando aqui o nosso, nosso bloco, tá? E a gente encerra também, pessoal, a explicação sobre o artigo 225, aquela parte introdutória e o artigo 225 todo, a parte constitucional. Está tudo explicado. No nosso próximo encontro, nos nossos próximos blocos, a gente vai tratar de assuntos específicos que vêm regulamentar exatamente esses incisos e esses parágrafos que a gente discutiu durante os nossos é, encontros já realizados. Tá legal? Então, boa sorte para vocês e até a próxima.